Olá, amigos da TV Legislativa, nós estamos iniciando mais um programa Fala Vereador, aqui pelo seu canal 19 da BTV e canal 14 da NET. No programa de hoje, estamos recebendo aí o vereador Marcelo Lanzarin, do PMDB. Tudo bem, vereador? Tudo bem, Marcão. Uma satisfação mais uma vez estar aqui na TVL, no programa Fala Vereador. Como está sendo essa experiência de parlamentar, ou como parlamentar aqui na casa? Na realidade, Marcão, nós tivemos a oportunidade lá em 2014 de passar aqui pela Câmara de Vereadores, né? Agora de fato, né? Agora de fato, exato, né? Muito bem lembrado. Lá em 2014, na realidade, eu assumi por um ano como suplente. Em 2012 nós tínhamos disputado a eleição, né? Logo em seguida, na sequência da passagem pela Secretaria de Saúde. Então eu tive a oportunidade de ser secretário de Saúde de 2009 a 2012 e lá em 2012 nós disputamos aquela eleição. Chegamos a ser o nono vereador mais votado na época, entre os 15, mas em função das regras, né, que envolvem a questão de legenda, a gente acabou não ocupando uma vaga definitiva aqui na Câmara de Vereadores. E como suplente eu tive a oportunidade em 2014, então, passar por aqui. E o ano passado disputamos a eleição e essa vez, então, efetivamente estamos aqui na Câmara de Vereadores, cumprindo esse primeiro ano de mandato. Então, a experiência é extremamente positiva, apesar, né, da imagem que hoje os políticos têm no nosso país. Eu considero que é, sem dúvida nenhuma, um aprendizado muito grande, para mim uma satisfação muito grande também de poder estar aqui contribuindo com a nossa sociedade, particularmente trazendo aqui para a Câmara de Vereadores os temas relacionados à saúde. O senhor que foi secretário de saúde, é médico, atuou como secretário de saúde e hoje tem o cargo aqui como vereador e faz parte da Comissão de Saúde aqui da Casa. Aliás, preside a Comissão de Saúde aqui da Casa. No Parlamento, tem como ajudar mais a saúde do que no próprio Executivo? Como é que é esse ponto de vista na área da saúde? Na realidade, a Câmara de Vereadores, né, o vereador em si, ele acaba, de certa forma, bastante limitado com relação à propositura de leis, né? Até porque existe um regramento que define que o vereador, por exemplo, não pode propor nenhum projeto de lei que de alguma maneira gere ônus para o município e que acabe interferindo nas atividades do executivo. Então, muitas das ações que nós gostaríamos de implementar, nós temos que acabar, na realidade, usando a condição como vereador de articular isso junto ao executivo para que o executivo sim faça o projeto de lei efetivamente encaminhe para a Câmara para que a gente não corra o risco de ter uma avaliação, né, pela própria Comissão de Constituição e Justiça indeferindo a proposta do vereador uma vez que ele possa interferir nessas ações do executivo. Então, nosso papel aqui hoje realmente é fiscalizar, é buscar as informações daquilo que a gente tem da comunidade. Eu particularmente que conheço bastante a rede municipal de saúde e acompanho o dia a dia dos servidores. A gente tem muita referência e tem bastante bagagem para poder sentar com a secretária de saúde, com o próprio prefeito e estar discutindo ações importantes na área de saúde, né? Tenho algumas particularidades nas quais eu entendo que nós precisamos efetivamente de algumas ações mais pontuais. Eu tenho uma preocupação muito grande de como está se encaminhando algumas questões na área de saúde aqui do município, particularmente com relação ao atendimento nos nossos ambulatórios gerais. Me preocupa muito essa questão da abertura dos ambulatórios gerais até a meia-noite, sem estrutura nenhuma para os profissionais que estão trabalhando lá. Isso coloca em risco não só a população, mas os próprios profissionais que não têm uma estrutura adequada para fazer o atendimento. E o principal objetivo da abertura dos ambulatórios gerais até a meia-noite, que era diminuir a demanda no pronto-socorro do Hospital Santo Antônio e do Hospital Santa Isabel, não aconteceu. Eu tenho uma leitura a respeito de como está se dando esse atendimento. Certo. Entendo que nós precisamos fazer uma intervenção, porque o resultado prático não está acontecendo. E não iria piorar? Não iria piorar se fechar agora esse atendimento, se parar com esse atendimento até meia-noite? Não, vejo, não é uma questão de parar com o atendimento, Marcão. É realmente uma questão de estruturar melhor os nossos ambulatórios, né, que fazem esse atendimento em horário estendido. Hoje o profissional que está lá não tem suporte nenhum se precisar fazer qualquer tipo de exame complementar. Por exemplo, se tiver uma suspeita com relação a uma fratura, se tiver uma suspeita com relação a pneumonia, esse profissional acaba tendo que encaminhar o paciente para o Hospital Santo Antônio do mesmo jeito. Uhum. Então, na realidade,
o que se faz nesse horário estendido são atender consultas simples, né? E tem se adotado uma estratégia de atendimento em regime de plantão que não está sendo efetivo, não está sendo resolutivo. É, o paciente está lá, chega com uma queixa de dor nas costas, é medicado com anti-inflamatório e é orientado que retorne novamente no outro dia na sua unidade de saúde. Ou seja, nós não estamos sendo efetivos, nós na verdade estamos gerando uma consulta a mais, mas com nenhuma resolutividade. Esse paciente acaba novamente sendo encaminhado para sua unidade de saúde, gerando mais uma consulta. Então eu entendo que nós precisamos trabalhar sim na lógica de fortalecer a estrutura dos nossos ambulatórios gerais, e eu particularmente defendo que nós tenhamos alguns ambulatórios de referência na região do Garcia, na região da Velha, o ambulatório geral do centro, que infelizmente hoje, apesar de estar numa estrutura nova, ficou com acesso um pouco dificultado, os pacientes não conseguem chegar até lá, uhum. Em função das linhas de ônibus que são restritas. Então eu defendo que nós tivéssemos pelo menos o ambulatório geral do Garcia, da Velha, o do centro, e na região norte nós poderíamos utilizar já a estrutura que existe do Hospital Dia, lá da FURB, e aí sim, nesses ambulatórios, temos uma estrutura diferenciada de atendimento, onde eu posso fazer um exame de raio-x, onde eu posso fazer um eletrocardiograma, onde eu posso fazer minimamente um exame complementar de apoio diagnóstico. Isso. E aí sim absorver uma parte da demanda que vai direcionada ao pronto-socorro do Hospital Santo Antônio de Santa Isabel. É muito investimento? Não é um investimento caro, o Marcão. Veja bem, para nós hoje baritarmos uma sala, comprar um equipamento de raio-x, hoje isso não representa um valor significativo para a Secretaria de Saúde. E aí sim, efetivamente, nós vamos poder absorver uma parte da demanda que hoje busca o pronto-socorro do hospital. Com resultado melhor. Exatamente, até porque muitas pessoas acabam buscando o pronto-socorro porque acham que lá vai ser resolvida a sua vida, lá já vai fazer o exame, lá já vai ter o diagnóstico definitivo, enfim. E aí o que acontece? O pronto-socorro, que é uma estrutura que está destinada efetivamente a salvar vidas, ou seja, quem está indo ao pronto-socorro deveria ser realmente quem tem um risco efetivo de vida. E o que nós observamos, e aí não é uma particularidade nossa na realidade, né, que a grande maioria, mais de 70% dos atendimentos que ocorrem no pronto-socorro, não necessariamente precisariam ser realizados lá. E aí você tem profissionais sobrecarregados com uma demanda, né, de atendimento extremamente elevada, profissionais trabalhando, né, sob condições bastante tensas, que na realidade seriam profissionais que deveriam estar de prontidão para justamente atender aqueles casos gravíssimos, o politrauma, o paciente infartado, né, enfim, o baleado. Mas esses pacientes acabam lá junto com os outros que estão ali no pronto-socorro buscando, né, um atendimento porque não conseguiram efetivamente lá na rede ambulatorial um tratamento mais adequado. O senhor tem acompanhado os nossos hospitais, como é que está a estrutura do Hospital Santo Antônio? A gente percebe, a gente vê que obras estão ocorrendo lá, como é que está essa situação? Eu acho que a questão do Hospital Santo Antônio é importantíssimo frisar aqui que o Hospital Santo Antônio hoje atende a maior parte do volume de atendimento realizado lá é através do Sistema Único de Saúde, e ele é um hospital de referência e de excelência, né, na gestação de alto risco, nas questões de ortopedia e oncologia. Nós estamos muito bem servidos pelo Hospital Santo Antônio e também pelo Hospital Santa Isabel, obviamente. São duas estruturas hospitalares que são referência no estado de Santa Catarina, né? O Hospital Santa Isabel com a questão dos transplantes, né? Mas voltando aqui ao Hospital Santo Antônio, o Hospital Santo Antônio, nos últimos 10 anos, mudou completamente a sua configuração, né? Não só pela questão dos aportes financeiros que foram realizados, mas também por toda a questão que envolveu a própria gestão do hospital. E, sem dúvida nenhuma, é um hospital de excelência. E eu utilizo o Hospital Santo Antônio, inclusive, recentemente, a minha filhinha menor teve uma fratura no braço, nós fomos ao Hospital Santo Antônio porque é a referência em ortopedia aqui no município de Blumenau e tem excelentes profissionais que atuam lá no hospital, né? Como eu disse, não só na ortopedia, mas em outras áreas também. Então nós precisamos quebrar
É, com aquele estigma que o Hospital Santo Antônio é um hospital público e por isso está sucateado, por isso as coisas não funcionam, muito pelo contrário. Eu quero aqui, mais uma vez, enaltecer o trabalho da direção, de todos os profissionais do Hospital Santo Antônio que prestam um atendimento de excelência para a nossa população. E o Hospital Santa Isabel, até na semana passada, teve a inauguração da UTI coronariana, com mais leitos, e ela totalmente aí reestruturada, né? O Hospital Santa Isabel também é uma grande referência. Sem dúvida nenhuma. O Hospital Santa Isabel, na realidade, foi recentemente reformada, como você disse, a UTI coronariana. Foram investimentos do governo do estado, mais de R$3.700.000, que permitiram não só a reforma completa da UTI coronariana, né, e a readequação dos equipamentos, como a ampliação de mais 2 leitos. Então, o Hospital Santo Antônio é uma referência também para a nossa região e para o estado de Santa Catarina. A UTI coronariana, sem dúvida nenhuma, com essa ampliação de dois novos leitos, né, e a reestruturação de todo os seus equipamentos, vão permitir, inclusive, que o hospital possa realizar um número cada vez maior de cirurgias cardíacas, cirurgias de alta complexidade, que o Hospital Santo Antônio é referência, né? Assim como é referência também na parte de neurocirurgia, nós temos aqui procedimentos que são realizados nas quais o Hospital Santo Antônio é referência para mais de 90 municípios aqui do estado. Os pacientes são encaminhados para cá. Então, graças a Deus e ao trabalho, o esforço de todos que se envolvem com a questão da saúde pública no nosso município, particularmente também com os gestores que estão à frente dessas estruturas hospitalares, tanto no Hospital Santo Antônio quanto no Hospital Santa Isabel, nós temos sim estruturas, né, de referência aqui que prestam atendimento de qualidade à nossa população. Vereador, nos últimos tempos aí a Câmara acabou votando uma moção de repúdio, tratando aí de um assunto que até transformou em bastante polêmica, que é aí a ideologia de gênero. Eu quero falar sobre esse assunto no próximo bloco, pode ser? Tranquilo. Nós vamos a um breve intervalo, daqui a pouquinho a gente retorna conversando hoje com o vereador Marcelo Lanzarin, do PMDB. É um minuto só e a gente já volta. Nós estamos de volta aqui no programa Fala Vereador, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Este programa tem por objetivo discutir e debater assuntos de interesse da nossa comunidade com os nossos parlamentares. Também divulgar o trabalho que é desenvolvido por cada um dos vereadores aqui da nossa cidade. Para você que não acompanhou o bloco passado, nós estamos recebendo o vereador Marcelo Lanzarin, do PMDB. Vereador, ideologia de gênero foi uma discussão que foi aberta aqui na Câmara de Vereadores em virtude de uma moção de repúdio que foi votada pelos próprios parlamentares. E o senhor tem uma ideia clara sobre a ideologia de gênero. Qual é o seu posicionamento? Bom, veja, Marcão, sem dúvida nenhuma, um tema bastante polêmico. Acredito que a Câmara de Vereadores talvez tenha se precipitado realmente com relação a essa questão, no sentido de se posicionar dessa forma com relação ao evento. Porém, eu entendo que nós precisamos estar atentos a algumas questões. Eu não sou contra, muito pelo contrário, eu acho que na nossa sociedade já é fato pacífico, acho que ninguém admite mais discriminação, violência contra ninguém, de qualquer natureza que seja. Né? Agora, nós precisamos ter clareza também de uma coisa. As pessoas que defendem essa linha precisam entender, e mais do que isso nós temos que estar atentos, que é o seguinte: nós não podemos negar a nossa natureza, entende? Então, a partir do momento em que, para se trazer, né, uma discussão de diversidade, para que as pessoas tenham um entendimento melhor do que significa essas questões, nós não podemos aceitar que, como argumento, se utilize o fato de que nós nascemos neutros sexualmente. Isso eu não concordo, isso eu não admito. Até porque isso, na realidade, pode trazer muito mais confusão do que ajudar. Então, nós precisamos entender que nós respondemos, sim, à nossa identidade genética, certo? Então, a natureza nos determina qual é a nossa posição sexual. Eu vou nascer
homem ou eu vou nascer mulher. É óbvio que existem alterações genéticas que podem trazer algumas alterações, né? E, inclusive, é óbvio também que o meio em que nós vivemos influencia o indivíduo. Mas o fato que nós não podemos negar é que cientificamente está comprovado de que nós respondemos sim à nossa carga genética. Ou seja, naturalmente, na maioria das vezes, o menino vai ser menina, ou o menino vai ser menino e a menina, menina. O que acontece é que nesse meio nós vamos ter várias nuances, assim como eu tenho da cor do cabelo, dos olhos, né? E isso vai se definir ao longo do tempo. Mas o fato é que naturalmente já existe essa resposta. E o fato é que nós não teríamos chego a 7 bilhões de pessoas no planeta se nós nascêssemos neutros sexualmente. Então isso nós não podemos admitir. Não existe embasamento científico nenhum que comprove essa teoria. Muito pelo contrário, né? Os estudos científicos mostram sim que a criança, inclusive recém-nascida, já responde a estímulos que podem, né, identificá-la e ela à questão do sexo, né? Tanto masculino sim. quanto feminino. Então isso nós não podemos admitir. Não podemos chegar para nossas crianças ou mesmo para os nossos adolescentes e com a justificativa de pregar a igualdade, utilizar um argumento que não tem base científica nenhuma. Volto a dizer, muito pelo contrário. Né? Então, respeitar, nós temos que respeitar todos, as opções de todos, mas não podemos utilizar argumentos que não existem, que não tem base científica nenhuma, para fazer esse convencimento. Então, é isso que nós precisamos entender e é isso que eu sou contrário. Por quê? Porque chegar mesmo para um adolescente e dizer que ele é neutro sexualmente, né, que dirá para uma criança, vai sem dúvida nenhuma causar muito mais confusão. Sim. Do que ajudar. Exatamente. Né? Então o debate ele tem que ser aberto. Certo. Sem dúvida nenhuma, nós precisamos ampliar, né, essa discussão. Nós temos que acabar definitivamente com a discriminação de qualquer espécie e muito mais, né, com a violência que hoje existe e realmente essas pessoas que representam hoje, né, essa grande diversidade, infelizmente acabam realmente sofrendo, né, violência e são discriminados pela nossa sociedade. Né? Nós precisamos abrir essa discussão, mas de novo, eu ressalto aqui, eu sou completamente contrário, né, que na defesa desses argumentos se utilizem fatos que não têm embasamento científico nenhum e que podem muito mais causar confusão do que ajudar. Volto a dizer, nós naturalmente vamos responder à nossa herança genética. Isso é um fato comprovado cientificamente. Né? O homem recebe, inclusive, uma carga hormonal completamente diferente da mulher. Isso vai fazer com que todo o organismo dele responda de forma diferente, inclusive o da mulher também. E é impossível pensar que nós vamos ter toda essa influência genética e hormonal no nosso corpo e isso não influencia também no nosso comportamento. Influencia sim e os estudos científicos comprovam isso. Só para finalizar, certo. Como eu disse, nós vamos ter várias nuances nesse meio entre o homem e a mulher e nós, sem dúvida nenhuma, precisamos respeitar a todos. Mas ninguém, repito aqui, ninguém nasce neutro sexualmente. O senhor falou que o debate é válido, vereador, mas em que nível esse debate, de que forma? Veja, eu entendo que nós temos que ter um cuidado muito grande, realmente, de que maneira abordar esse tema, principalmente com relação às nossas crianças. Principalmente. Mais uma vez, os argumentos, em alguns casos, podem muito mais confundir, né, do que ajudar. Agora, entendo que sim, que os adolescentes têm condições tranquilamente de fazer essa discussão, mas, mais uma vez, nós não podemos utilizar argumentos para justificar o nosso pensamento, argumentos que não têm base científica nenhuma, muito pelo contrário. Né? Nós precisamos estender o debate, os adolescentes, sem dúvida nenhuma, os jovens hoje têm uma cabeça muito aberta e absorvem isso com muita tranquilidade. Agora, não podemos utilizar argumentos que, na realidade, possam confundir muito mais do que esclarecer. Vereador, o presidente Temer hoje faz parte das fileiras do PMDB, PMDB que é o seu partido. E já por duas vezes aí, por duas votações, ele acabou sendo absolvido de uma investigação, enfim. Qual é o seu ponto de vista com relação ao que nós vivemos no Brasil,
no Brasil macro, no Brasil esfera federal, no Brasil administrado pelo presidente Temer, que é do seu partido? Bom, veja, Marcão, nós estamos passando por um momento na nossa nação extremamente importante. Né? Acho que nunca na história do país houve um envolvimento tão grande da nossa sociedade com relação aos fatos políticos que têm acontecido. E, ao mesmo tempo, acho que também nunca uma decepção tão grande, porque nós estamos vendo aí todos os dias, né, uma quantidade enorme de evidências mostrando, né, políticos envolvidos em situações que são, sem dúvida nenhuma, condenáveis, né, e na realidade nada acontece com essas pessoas. O presidente Michel Temer tem sim que responder, entendo que deveria ter avançado o processo autorizando a investigação contra o presidente. Se o senhor fosse deputado federal, o senhor votava? Votaria a favor da investigação contra o presidente. Votaria sem dúvida nenhuma. Inclusive, entendo que essas pessoas deveriam se afastar, né, do seu cargo. Claro que hoje existe um temor muito grande com relação à instabilidade, né, que isso possa gerar no nosso país. Agora, nós não podemos esquecer, né, que o nosso país vem passando, agora na realidade vem saindo, dando sinais, né, de que está saindo dessas situações, dessa crise econômica que nós vivenciamos aí nos últimos anos. Agora, nós não podemos esquecer que o presidente Michel Temer está no governo há pouco mais de um ano, né, e que na realidade tudo isso que nós estamos sofrendo aqui são heranças de um governo anterior. Né, porque é muito fácil fazer o discurso agora, né, de que quem está lá no poder é que gerou toda essa problemática. Não podemos esquecer que isso tudo que nós vivemos hoje é reflexo da condução, né, que o país teve e que mal conduzido, particularmente, no passado. Mas, de novo, volto a frisar aqui, entendo que o presidente Michel Temer deveria sim ser investigado, existem várias evidências, não só contra ele, mas contra vários outros políticos, e que infelizmente não avançam, né, lá no Supremo, e os próprios parlamentares acabam também acobertando aí as ações dos colegas, e isso infelizmente acaba desmoralizando, sem dúvida nenhuma, né, a política no nosso país. Vereador, muito obrigado pela sua presença aqui no programa, tivemos a oportunidade de falar aí sobre diversos assuntos, principalmente na área da saúde, que o senhor briga tanto na tribuna, discute, reivindica, bate na mesa, né? E diz que nós temos que avançar muito na área da saúde. Muito obrigado pela sua participação aqui no programa. Obrigado a você, Marcão. Mais uma vez, uma satisfação poder estar aqui com vocês. Ok. No programa de hoje, conversamos com o vereador Marcelo Lanzarin, do PMDB. Fala, vereador. Fica por aqui. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Voltaremos na semana que vem conversando com outro parlamentar blumenauense. Um abraço a todos. Até lá.